enxerga muito bem. Jill. Okay. I've got this. You lead them in. Tenta ver.
morri. Essa parte tá um pouquinho assim, tá? Essa parte não gostei dessa parte. Matar dois. Colocar mais um pedaço ali. Só pra eu matar mais um. Vou matar esse. Mapa. Não é fácil. Caralho, velho. Jill. Roger. I got this. You lead them in. Caminho! Montando na parede. Corta!
Agora. Mais chato. Deixa eu mais perto. Agora. Os dois fugiu. Mas foi pro Chris falando a bunda ali. Sem arma. Nossa, foda. Give me a grenade. Take this. Vamos matar. Quer ver qual é a desculpa que eles vão dar pra dar uns armas aqui? Abre. Take it. Roger. Bora. Simbora. Take it. Caralho, faz o piano de dedinho, caralho. Matou enquanto ela tava me curando. Não sei qual que é a estratégia pra derrotar ele. Eu atiro no vizinho. Thank you.
Ok. Beleza, chegamos ao fim do Lost in Nightmares, e juntamente com isso, conseguimos aqui o Ranking S, sendo somente A em tempo, mas isso eu já aguardava, porque se tratando de um gameplay em detonado, então Ranking S já está de bom tamanho. Bom, vocês perceberam que a DLC Lost in Nightmares, infelizmente é muito pequena, e juntamente com isso, eu vou encerrando esse vídeo, encerrando então este mini detonado. Então eu espero ter ajudado quem precisava de ajuda, ou ao menos buscava as informações necessárias e especificações de inimigos e itens, assim como foi mostrado para todos vocês. Mas então é isso aí, pessoal, o vídeo chegou ao seu fim. Se você gostou dele, clique no gostei, favorite o mesmo e também deixe seu comentário, pois desse modo vocês irão me ajudar imensamente, beleza? Eu vou ficando por aqui. No próximo vídeo a gente se encontra, então falou, até mais, tchau tchau, e então até breve, pessoal, fui!